A revista Arco produziu uma reportagem especial sobre de que maneira o tráfico de espécies silvestres ameaça a diversidade da fauna brasileira. A matéria reúne uma série de informações importantes, dados e falas de especialistas sobre essa ação que é considerada a terceira maior atividade ilícita do mundo. O texto traz também quais as espécies de animais que mais sofrem com o tráfico, a finalidade para o que os animais são usados e os tipos de tráfico. Além disso, a reportagem apresenta um incentivo à pesquisa e educação ambiental que é realizada no Centro de Ciências Naturais e Exatas da UFSM e a realidade do criadouro São Brás de Santa Maria, que atua na recuperação e proteção de animais silvestres. Você encontra a reportagem disponível em www.ufsm.br/arco.